Cheguei, bora. Boa tarde. Simbora. Já tô chamando. Já mexi na minha personagem, já tá popei. Tá bom, tô chamando. Peraí. Aí, deixa eu ver como é que faz agora, né? Grupo. Aí. Eu tenho que ver como é que chama. Criar grupo. O que é invitar? Ah, convidando. Convidei. Vou, tô entrando lá. Cadê? Falta o Ramps e o outro guri deve estar acordando. Pronto. Lugar. Vamos nós dois por enquanto, né? Esquema é o seguinte, bebê, só tem eu e tu. Vamos de assassino. Que tu acha? Eu e tu de assassino. Bora, vai com quem? Peraí, calma aí. Eu vou com a do veneno, a psicopata do veneno. É, vou colocar lá no meu também. Eu não mexi, nela eu não mexi. Só joguei com ela só. Deve ter uns pontinhos lá pra gastar. Galera, aí, tá com medo. Ah, enquanto não vem, a gente brinca de assassino, fio, ó. Dan, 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 dan. Ai, que Cadê? delícia! Fala aí, deixa eu escolher. Eu vou pegar aqui, ó, a dose do veneno. Deixa eu ver se dá tempo de eu mexer na. Apesar que eu já tinha upado ela já. Eu já gastei os pontos dela, tá certo já. Eu tinha colocado o negócio de. Nananana. E nananã. Eu upei a vítima, né? Aí tô sem ponto. Não, mas cada um tem o seu ponto, pô. Se tu jogou com o carinha aí, tu tem os pontos dele. Cada personagem tem seu up. Não, não é isso não, pô. Os Claro pontos que você ganha é pelo seu level. Oxi, que é. Então. usa com um personagem, vai usar em outro pra tu ver. Vai ter zero pontos. Mas tu upou Tá vendo aquele ele? símbolozinho ali em cima? Tu upou? Tu jogou com ele? Eu não upei porque os pontos. Sim, mas eu resetei ele, né? Pra botar os pontos na outra. Ah, entendeu, entendeu, entendeu. Na vítima, entendeu sim? Entendi. Mas esse skate não, que Na ele vítima? apelou do mesmo jeito. Só mesmo, mas tem as vítimas que é apelando também, né? É. Porra, a minha ficou da hora. Eu mexi nela. Ó, o Rapid chegou. Caraca. Ia ser de vítima, mas aí só tinha eu e o bebê, a gente já foi de assassino. Dante tá muito calor, Dante.
Já ajudou o Mago hoje, ainda não. Chieta. Rapid, vamos! Tem um outro guri que não sei nem se acordou ainda. Eu vou fazer essa aqui e aí eu já te chamo. Aí não dá. Aqui o calor que tá. O calor que tá aqui. É bom que noite. É, porque aí entra um ventinho gostoso. A minha cama também, tem parte da janela justamente sozinha. Tá bom. Quando a gente terminar essa, eu te chamo, a gente vai de assassino se o outro menino não aparecer. Where the mountains reach like fingers to the sky. Never ask. Já, não, sério, Cheta, já digita aí, ó, gente, tem sorteio do jogo. Digita exclamação eu quero, o ticket é ofertado de graça. Só digitar exclamação eu quero. Ai, caralho, eu fiz merda. This will help them see more clearly. Exclamação eu quero. Daqui a pouco eu sorteio. Cadê? Tinha um cara agachado por aqui, hein? Eu vi ele agachando. Nada! Que absurdo, Dante! It's time to call time from behind you. The illusion has just been a dream. Valley of death and I'll find you. Now is when on a sunshine beam. Acha alguém? Arrastou pro lado da parede. Mano. Quando eu cheguei nele, ele passou pela. Dá mó raiva isso, não dá? Pela muralhazinha. Quebra esses bagulho tudo aí de. Que dá pro sobrevivente passar. Tu consegue quebrar. Boa, Dante. É, eu sou o monstro. Eu sou o assassino. E o Rampage que tá jogando comigo também. E tem mais um aleatório. São três assassinos contra quatro sobreviventes. A nossa missão é achar os sobreviventes e comer o toba deles. Oh, love, my love. Look at your love. Tô atrás de você. Quem tá atrás de mim? Uma mulher aqui. Ai, que susto! Uma vítima. Vai te ajudar. Caralho, eu escuto. Ah, achei você. Tá, onde é que tem que passar? Ele manda o letterface mesmo. Escuta na parte de baixo. É tudo escuro. É, mano, aqui é horrível. Não dá pra enxergar nada. Tem! São três assassinos. Tá, bebê tá de buba. São três assassinos. Três assassinos e quatro sobreviventes. Ai, caralho, eu dei a volta no mesmo lugar. Tô boa pra porra, hein? O bebê matou um. Tô vendo daqui, ó. Passando a serra lá na minazinha. Vem brincar com a titia Paty. Eu só quero te dar uma furadinha. Como é que é? Claro, meu Deus,
tem dois aqui. Eu fui atrás de um, pegou e me deu uma porrada. Filha da puta. Já que aqui eu odeio procurar sobrevivente aqui embaixo. É muito escuro. Essa merda. Tá pra tu sobe, pô. Di, obrigado pelo bitão. Sempre tem que alimentar o vovô. Sim, mas eu nem sei onde tá o vovô. O vovô tá lá em cima. Ainda tá lá em cima, saídas. Um já fugiu, filho da puta. Dois. Falta dois. Caralho, nós tá ruim, hein? Três. Nós... Meu irmão, eu fico perdido aqui embaixo. Eu não consigo sair dessa porcaria dessa parte de baixo. Ah, eu também não consigo, não. Pera aí, tem que achar uma porta azul pra subir. Se achar uma porta azul, a gente consegue abrir e pegar esses filha da puta lá em cima. Apesar que tem dois perdidos aqui, ó, a porta azul. Vamos ver se tem a saída aqui. Peguei ele abrindo a porta na hora, viu? Boa. Sim, que aí aparece aqui, né? É que o meu tá carregando. Tipo, sai daí! Peraí. Peguei o cara aqui. A hora que eu tô seguindo o cara aqui, meu filho vem pra ferrear. Agora eu perdi o cara de vista. Calma, calma. Vai abrindo aí. É que a gente pegou o mapa de noite também, né? Esses mapas à noite é um cu. Saiu, viu? É. Estilou, estilou. O cara que é meio defunto, velho. Ah, parece que dá. Nossa, cancelou essa música, sei lá. Sem saída pra vocês, bebê. Ó, vou deixar aberto, hein, que eu sou um killer bom. Passando, você quer ir atrás e não consegue. Não, pior que agora pra achar vai ser um cu, tá ligado, né? Onde tá o velho? Tá do outro lado. Tu conseguiu sair daí de baixo? Estamos no Discord. If you dare to look at them. Soon you will be dead. Olha, vou ficar por aqui. Cadê esse filho da puta? Não sei se é inimigo. É branco, deve ser parceiro, né? É. É o Scooby-Doo tá colocando armadilha lá embaixo no carinha.
Tá bom. Ei, essa escada assim. Gorda, não sobe, né? Pô, tá, o Bubo é ruim porque ele não passa nos bagulho. Ele só é bom pra causar dano, porque de resto é... Ele é pesado, ele não consegue. E mas esse mapa de noite é muito ruim. Boa tarde. Matou? Não, mas tô atacando. Bebê. Oi. É, você que tá com o Leatherface, se você ver a vítima, pra você correr mais rápido, você tem que apertar o botão da serra, porque ele levanta a serra pra cima e sai correndo mais rápido com a serra, que nem acelerando o carro, sabe? Você vai acelerando a serra. Só que você não pode acelerar muito, que ela esquenta e ela falha, entendeu? Se você tá perseguindo a vítima, fica apertando o botão da serra que ele corre mais rápido. Tem um aqui em cima, hein? Milhão. O cara me deixou tonto, filha da mãe. Achei, vadia! Sua sorte que minha estamina acabou, hein? Vem aqui! Morre, capeta! Morre, Jack! O veneno é bom você jogar quando você estiver perseguindo a vítima, que deixa ela desorientada também. É quando eu mato alguém. Quanta agressividade, jovem. Oh, tá rolando sorteio! Exclamação, eu quero! Vai, digita aí, gente. Tá tudo bom agora, tô feliz, matei um. Falta o outro que tá com você aí, bebê. Vai querer vir pra cá, o safado. Daqui eu já matei, tururu. Vou tentar chegar lá no véio lá, o véio tá do outro lado do mapa. Alimenta ele. Eu gosto de ver morto. Eu sou a tiazinha do bisturi. A minazinha abaixou na minha cara, achou que eu não ia ver ela. Ó, o outro tá abaixado ali do outro lado do mapa, apareceu, ó. O coisa tá indo atrás dele. Vai dar o efeito do vovô. É, o salsicha do Scooby-Doo foi lá atrás. Vai, vovô! Tá com fominha? Toma! Abre a boquinha pra você falar pra gente onde tá os amiguinhos. Toma leitinho. Eu ia matar, o cara roubou minha kill, velho. Ô, tia, que eu nem sei onde é que veio o Gaia desse jogo aqui, viu? Nem sei como tá. Eu acho que eu consigo. Deixa eu ver se consigo te convidar. Oxe, mas eu convidei o VV se ele digitar código. Tá bom, então, tenta aí. Peraí. Deixa eu sair daqui. Ai. Agora eu te chamo. Ai, que porra.
Invictar, que é convidar em ler espanhol. É bom que aqui você já aprende espanhol. Claro que controla. A gente pode escolher. O VV era o cara da serra. Você tem. Você pode escolher os assassinos. É obrigatório ter o cara da serra. Os outros você pode escolher os outros assassinos. É o Scooby-Doo. É que o cara da serra a gente chama de Bumba. Reza pra minha. Da boneca aqui. Se jogar com o moleque flopado é pra lascar. Pior que agora eu não consigo, peraí. Fica carregando o fio lentamente. Eu vou fazer, eu vou criar de novo, aí eu já te chamo. Vou colocar mais alguém? Vou colocar. Vou mandar convite de novo. Aqui, ó. Peraí. Mandei. Tudo bom, Forgotti? Cabelos em chamas, porque tá muito calor hoje, viu? Jesus, Maria José. Cria, olha, pior que no calor, tu arranca a roupa e ainda tá suando, velho. Não dá. Prefiro o inverno. Foi, né? Foi. Vai. Eu quero saber se vai vítima ou assassino, velho. Assassino! Só tem nós é assassino. Hã? Agora eu tô aqui mais corpado. Ah, não fala. É bom que tu já ganha pontinhos pra ele. Tudo ganhou pontinhos? Pô, eu vou com o velho mesmo. É, o Rapid gosta do velho. Alguém com o que fazer. Tu não consegue daqui resetar os pontos, né? Senão a gente espera. Ah, não, porque. Tem que ser só no início. Se fosse outro assassino, até dava. É. Você quer jogar com qual? Não, é que ele tá sem ponto, não, ele passou os pontos meu pro survival. Personagem tá com uma vítima. Aí não tem como você passar. Tá jogando, ponto. Você tá jogando. Saudades, Forgotti. É, porque ela disse que ia jogar com fita. É que eu falei que ia jogar com fita. E a gente acabou jogando essa fita. É porque tinha quatro pessoas, mas acho que o outro menino não acordou. É. Vou hidratar, gente. Vou buscar lá, que não tá aqui, não. Tudo bem, Jojo? Eu acho que o outro menino não acordou, cara. Ele tá dormindo ainda. É... Hã? Ou deu bolo em você. É, ou me deu bolo. Ô, digita exclamação, eu quero, por favor. Eu quero bolo. Daqui a 6 minutos eu vou ter que parar pra almoçar. Tem que falar em bolo que eu tô com fome também já. A lasanha já tá no forno aqui, falta 16 minutos pra ficar pronto. Ah, é aquela de descongelar. É, só que é a tamanho família. Cadê o sobrevivente que não tá dando pronto? É um pedacinho pro meu filho e o resto pra mim. Isso. Boa, Tsuk! É o quê? Que é isso? Eu vou sortear o jogo, Tsuk. Eu vou dar um maquei desse jogo aqui. Pessoal, vai ter o jogo. Por isso que eu pedi pra agitar a escovação, eu quero. Só não é pra PC, é pra Xbox. Mas tá valendo, né? Faz aquele esquema, vende, troca, dá pra alguém. Tenho que arrumar uma skate de PC. Que da hora, Gi, depois eu vou ver. Ou vender, isso aí, vem filho, qualquer 30, 50 conto tá valendo. Bora, Leta Fins. Olha, somos três assassinos, hein, temos que matar todos. Seguinte, eu tenho mania de alimentar.
alimentar o vovô, cara. Aí eu vou ficar enchendo o saco de vocês pra alimentar ele. Tá bom. E é bom que melhoram as nossas habilidades. This will help them see more clearly. É, porque esse velho aí não aguenta correr, né? Sim. Já falo logo. Se ele correr e der duas facadas, a pessoa não morre, e aí ele ainda sai, ainda fica cansado. Vou vender isso aí. Isso aí, Chuck, ovo. Vende ovo, 50 ovos. Mentira, 30 Olha, ovo aqui tá 20 conto. Eu aqui porque eu, se eu usar o, pra escutar a vítima, o gerador me atrapalha. Vou deixar o gerador ligado, porque aí manter o portão fechado, tá ligado? Tá na porta aqui, ó. Tem que nem passar na porta do outro lado. Ah, vou ter que pegar agora, tá? Ó, tem que correr pra baixo ainda. Eu vou entrar na casa. Hey there, sugar! Where have you been? Eu ia poder abrir a porta. You can't hide forever, you know. Let go of your fear. It is holding you back. Caralho, eu quero descer. When the eagle flies. O jogo é foda. Quando tu quer descer, tu acha bagulho. Quando tu quer subir, tu fica tretando. Estão embaixo. Tem mais um embaixo. Oh, na hora que eu tô perseguindo a vítima, essa bexiga desse velho acorda pra me atrapalhar. Ah. Eu vou descer pra tentar aí. Eu tentei descer, mas não consegui abrir a porta. Não sei porquê, perdi meu poder. Abre a porta quando o vovô escuta o barulho. Ah. Where the mountains reach like fingers. Ovo tá foda, Chuck. Puta que pariu, viu? Acabou a comida de pobre. Love never dies. Ô, Paty, tem um lá em cima. Um subiu. Ah, porra. Tô só de lá que eu desci. É, então. Não pode ficar três assassinos aqui embaixo. Tem que ficar um assassino aqui embaixo e dois lá em cima. Porra. Mas eles estão todos aqui. Agora! Tá na minha frente. Sangue! A moreninha. Aqui atrás, Pat. I can't hear nothing. Aqui, tava aí na grama aí. Vê se acha ela aí por aí na grama. Vou dar uma volta por aqui. Se ela ficar vacilando aqui. Vem brincar com a titia Paty. Titia quer brincar. Não, a titia é matadora. A titia quer brincar. For always is always forever. Cause one is one is one. Eu vi. Look inside yourself for your. Passou por baixo agora, ó. Tá indo aí. All is one. All is none. Olha lá, olha lá, o neguinho ali. Ai, porra. Tem dois aqui comigo. Calma aí que eu desci onde tu... Ah, te achei. Três. Tem três aqui. Calma aí que até a gente dá a volta, não dá, vovô. Segura a onda aí, vovô. Se vovô capenga com o negocinho na mão.
Achei! Vem brincar com a titia Puppet! Vem brincar, sua vagabunda! Olha que brincadeira legal! Vamos brincar! Bateu, viado! Morreu, joguei veneno também pra garantir! Não grita com o monstro! Eu tô chegando, tá? Então é isso, vovô! Bate que o vovô só sai pra ir! A mina bateu no saco do véi, pois. Tá com o bucho do véi? O que é? Eu não tô sem estamina! Não tá? Tô tentando correr! Vem aqui, sua piranha! Pulou, mas tomou! Porra! Pulou, mas tomou! Ai, Chuck! Caralho! Falta um! Tá lá embaixo agora. Vou pegar um negócio ali na cozinha. Rapidão. Vai lá. Vou ligar a bateria aqui e vou pegar um negócio mais. Boa, escalação eu quero! Escalação eu quero! Eu quero o doce! Sorteio do jogo, vou sortear o jogo. É bom que você tiver Xbox, se sair da Game Pass, você já vai ter o jogo, Jojo. Quando sair da Game Pass, você terá o jogo para sempre, ele será seu. Ai, tem que alimentar o véi, peraí. My love, look at your love. Isso, já faz estoque, porque pode usar quando você quiser. Porra, eu não consigo te... Vai, fio. Abre a boquinha. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. Muito obrigado pela raiz, Rodrigo. Sejam todos muito bem-vindos. Obrigada, Dante. Querida, cheguei. Oi, cara. Vovô revela onde a pessoa tá. Se tu alimentar ele, ele vai upando. Aí ele vai ganhando mais poder. Digitem aí quem chegou, exclamação, eu quero o sorteio pra Xbox. Bora. Boa tarde, tudo bom, graças a Deus. Exclamação, eu quero. Eu quero bala. Já tô como? Pro play de assassina, mentira. When you see the children, X's on their head. If you dare to look at them, soon you will be dead. Quem não conhece o Rodrigo, siga o Rodrigo lá. Do... Fugiu? Do gerador. É o BS funcionar. Mas onde? Vocês estão onde aí? Não, eu tô procurando aqui. Tô, na perto, tô perto do gerador aqui do portão elétrico. Aqui! Comigo! Ah, tô comendo, eu não fui na puta. Ah, vai dar um soco no pé. Tá certo, Rodrigo. Vou lá, vou lá, vou lá. O que, que eu digitei? Eu ah, saiu meu S2? Tá novo, foda, cara. Velho. Saiu. Liga o Rodrigo, hein? Deu soco no saco do velho de novo, essa menina. Calma aí que eu vou subir, eu vou subir, eu vou subir. Eu tô embaixo. É eu peguei o um prato de comida aqui, mano. Eu tô meio que enrolado agora. Comendo e jogando ao mesmo então tempo. Quer dizer que deram um soco nas bolas do velho. O velho já não anda direito. Ainda fica tomando soco nas partes íntimas. Assim não dá, Brasil. Assim não dá. A menina tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ai, meu Deus, eu tenho que tá subir. Aqui, tá aqui. Não,
não tô indo, não consigo ir. Que desespero, eu tô vendo ele aí contigo, tá atrás de tu, correndo. Ah não, é o vovô. Cadê a porta da saída desse lugar, pelo amor de Deus, Jeová? Desceu, desceu. Foi lá pra baixo. Morreu incapacitada. Morreu incapacitada, sei lá. Morreu sangrando? Ah, então já era. Ela caiu, pô, ela caiu do... caiu no bueiro, pô. Ela já tava com pouca vida, se jogou daqui de cima... Boa, matadora! Vou almoçar, tá bom. Não sei se ela morreu, né? Tá, mas... é, então, não apareceu. É. Tá incapacitada. O perigo é ela ter pegado o fusível, né? E abrir a de lá de baixo. Vamos alimentar o véio, alimenta o véio. Vou descer, viu, sim? Desce. Vou descer, vou descer. Tá bom. Tá no chat, ninguém tem o jogo pra jogar mais pra gente aqui? Somos nada, já matamos o canal, me respeita. Olha, abusado. Vai que alguém que tem o jogo aí me falou e tá com vergonha de falar que você. Ah, eu tô sem sangue. Não posso alimentar o vovô. Tomei 3 socos no saco hoje já. Subi de novo, vê se. Tomou 3. Subi de novo. Tomou 3 socos nas bolas. Porra, essa garota tá onde, pelo amor de Deus? Subi de novo, eu acho. Ela desceu, eu vim atrás dela quando eu vejo o portão tava aberto aqui. Eu acho que ela subiu de novo. Pela passagem da escadinha. Eu acho que a da escadinha sai por aqui. Desse lado que eu tô, ela não tá. Ó, tá do outro lado, lá da saída. Achei! Vadi! Morre, piranha! Oh, quer lutar comigo? Quer lutar comigo? Olha isso, que abusada! Tô! Deixa aqui, ó! Não! Aqui! Vai morrer, tá piranha! Isso! Deu 3 socos no saco de um quilo e ainda quer mais de um saco a outra? Tá, é ruim? Ah, agora tá tudo. Eu como família, não consegui matar ninguém, pô. É a primeira vez que eu consigo matar alguém. Eu tô matando a galera. Porque a galera só morreu no sangramento. Eu tava porrada, galera. Ninguém conseguiu. Porra, matou bonito. Mas você melhorando a skill do personagem, upando a skill, você mata mais rápido. É, isso é verdade. Ô, mas mó sacanagem, velho. Essa garota, ó, essa garota tá upada, essa garota, velho. Ela foi lá, ela bateu 3 vezes no Rampage, deu um olé no VV, aí vem aqui comigo, quer sair no soco comigo. Ela tá louca? Quer sair no soco com o Killer? Não. Sair no soco com todo mundo. Essa garota tá chapada, cadê ela? É ali, ó. Que nível que ela, essa bichiguenta é? Aí pra poder upar o Letterface aí. Eu tenho que resetar a vítima pra botar os pontos nele. É como só vai nós três mesmo, dá tempo. Vai, já coloquei, stand. Já voltei. Coloquei pra voltar. Vai em customização lá e aí você consegue... 3 assassinos pra 4 sobreviventes, isso mesmo. Tô falando, dancinha. Ela, ai, gente, botou respeito. Fizemos ela comer a serra. Ela comeu a serra, meu filho. Nós enfiamos a serra na boca dela pra sair do outro lado no útero. Tá batendo. Palhaçada. Mais velho, que coisa feia. Não é? A ficou batendo lá no vovô. Vovô nem consegue andar, anda todo cagado. E ela foi lá bater no vovô. Que falta de respeito. Que isso? Aí vem querer sair na mão comigo. Não, não, titia bate. Apoiou no bubu. Apanhou no bumbu pra largar de ser safadinha. Maior de 18. Os socos que ela deu no saco do velho já fez uma trazectomia já. O velho já não faz neném mesmo, então tá suave. É.
Igual o Dantezito, enquanto o bebê reseta aí o boneco dele, a gente vai dando S2 aqui em vocês. E ao OBS do bugado. Igual a Matadora. Botou a novinha pra mamar na serra ao vivo, porque nós é assim. Nós foi mesmo. O Bacatou ela pelos cabelos e falou: toma, sua safada. Siga o canal. Pode seguir quem eu tô indicando, hein? Claro que subiu de nível. Oh, tá pensando o quê? Pô, dá esse 2 em mim também, falta 10 pra conseguir. Claro que eu dou, pera aí. Liga o tio Sandro. Ô, tio Sandro, não vai participar do sorteio, não, tio Sandro. Digita exclamação, eu quero, vai logo. Liga o Rampage, falta pouquinho pra ele bater lá. É 50 seguidor, Rampage? Pros 50 seguidores, quem puder ajudar lá ele a bater os 50 seguidores, siga o canal dele aqui, ó. Acabei de dar S2 no guri. É pra Xbox, é pra Xbox. Depois tu sorteia no teu canal se tu ganhar, tu vende, tu doa. Tu faz o que tu quiser. É, a gente já pode estar pensando aqui, eu não quero. Não, pra PS5 não, né, Dante? Pra PS5 nem eu tenho PS5 ainda. Você quer ganhar pra PS5? Carol, a gente tava dando na cara de uma safada aqui que tava querendo sair na mão com a gente. Nem te conto, babado. Aí eu tomei mais prejuízo por causa dessa vadia aí. Porque não tem parte noite, é só parte dia. Quem mais? Já seguiram o Rampage, siga o Rampage. Falta pouquinho pra ele bater os 50. Deixa o follow lá. Ó, o Forgot. O Forgot chegou chegante. Duas vezes, tá me escutando duas vezes, gritando. Falando, vai safada. Não tem parte noite, é só parte dia. Sabe, de dia é parte, de noite é João. Mentira! Ô louco, tá gravado isso, hein? Mentira, gente, é mentira! Clipa aí da live e depois... Clipa nada, fica quietinho aí você, cara. Mentira, eu tô zoando. Esse jogo tá muito bom, o Rui é pegar. É, falou, já tá gravado já, Paty. Ó, oh, pegar gringo é foda. Os gringos, outro dia eu fui jogar com o gringo, aí ele só falava assim pra mim, não! Se ele falasse fuck you, eu ia pôr meu áudio e ia falar, vai se fuder, gringo do caralho. Aí ele não falou, ele foi bonzinho, ele só gritou, não! Vendo aqui, cara. A novinha comeu a serra, Carol, você perdeu. Eu não vi se eu peguei, acho que eu não peguei, tio Sandro, eu vou entrar lá e vou olhar. Bate bengala. Habilidade na hora de brigar com a vítima de você ficar mais forte. Tem alguma coisa pra esse filho? Ai, caralho. E eu meio. Isso, caralho. Puta que pariu, velho. Tem várias. Os gringos é foda. Os BR não quer jogar, os gringos jogam. Só que os gringos gostam de um jogo nessa pegada, né? Para, Forgot, não espalha. Di, para com essa... Não é pra ficar expondo minha bengala assim. Porra, Di! Aí tu me quebra! Carol, tô sorteando uma key dele. Carol, se quiser participar de exclamação, eu quero, mulher. Depois você dá pra algum amigo seu. Para, Forgot. Isso daí não funciona aqui. Sério? Tudo junto. É exclamação, eu quero tudo junto. Isso. Bela bengala. Para, velho. Que absurdo. Depois eu chamo o ganhador no sussurro. Se o ganhador não estiver por aí, eu chamo o ganhador no sussurro e entrego a AK pra ele, tá bom? Forgot. Tudo junto e misturado, viado. Conseguiu?
Rapidi. Ô, Rapidi não, bebê. A matadora! Aê, Paty, bota pra assistir o clipe ali pra eu ver uma coisa. Tu quer ver uma coisa, né? Tu também não presta. Não, é só ver, entretenimento. Vou chamar a atenção e tal. Sabe como é que é, né? Vamos ver. Assiste aí pra galera, com a galera. Não pra... tem Paty noite, é só Paty dia. Sabe, lá. De dia é Paty, de noite é João. Nossa, a matadura pegou na hora, velho. Sabe, eu tenho que parar de falar merda. De noite é João. Pois é, fica se policiando. Você se empolga e vai soltando, né? Ai, eu tenho que parar de falar merda. Aí, galera da live, fica esperta pra clipar mais clipe, hein? Fica quieto! Oi, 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 tu quer morrer, né? E aí? Conseguiu? Tá preparando o prato. Já tô pronto aqui, viu? Você pode puxar aí já. Ah, isso, olha. Vou puxar, família. Vamos matar pessoas. O matador é muito cruel. Ela tirou até a parte que eu falei que era mentira, velho. Porra, matar. Pera aí, rapidão, gente. Esse vídeo aí no TikTok, no Instagram, essas paradas assim também. Ah, peraí. Arruma aqui a skill. Pera aí. Vou colocar essa skill aqui. Essa aqui. Voltei. O máximo de personagem é 10, né? Hã? Não, o máximo é 10. Só que tá vendo aquelas bolinhas do lado ali? Aquelas bolinhas que upa mais. Não vou falar, cara. Ameaça de morte ao vivo, tá vendo só como eu sou? Cruel. Deixa eu ver se eu tenho pontos pra gastar. Isso aí. Safageri tá no máximo, cara. Ó, oh, batendo aquela, na pessoa, acho que o cara morre com duas, três porradas. Ó, a Cone e a Julie são as mais altas. A gente tem que matar elas primeiro, hein? Porque a Cone deve ser a vingança. Nossa! Gente, por que eles estão tudo esse nível aí pra nós? Eu sou 11. Ah, é por causa do Rampage de que é 20. Aí o jogo nivelou, porque aí, ó, as minas são nível 14 e 19. Ah, porra, agora vai ficar interessante, hein? Agora a gente vai matar pegando pelos cabelos. Mas a Connie é mó estúpida. Letterface não pode ser derrubado não, meu filho. Tem na descrição da skill lá. Os caras podem estar facados em você, viu? É, o Bubba não é invencível, hein? Ultimate lá do Matadora não perdoou meu pulo do gato. Daqui pra uma onda. Tá no clipe da Matadora, tô lascada com esse clipe pra aparecer aí. Já vai começar. Pegando logo um sanguezinho aqui pra ficar mais rápido. Ó, o vovô tá aqui, é onde eu tô. Nossa. Na parte de cima. Beleza. Mas aonde? Oi, sim, dentro do galpão indo pro outro lado. Eu vou tentar achar sangue já pra alimentar o vovô aqui, viu? Ah, já acordaram? Tá sangue, tá? Já acordaram. Já estão abrindo porta, opa, hein? Opa! Então, Dante! Já foi, já faz minha marmita. O cara do cabelinho aí que deve estar lá. Tá lá embaixo, ó. Tu acha melhor, Carol? Pô, eu gostei da Cid. É que a vantagem do vovô é que ele tem o ouvido de tuberculoso, né? É, o vovô ele localiza assim. Tu achou alguém?
Não. Mas tem uma mina. A mina tá embaixo da gente aqui. Vamos ver se eu acho a saída pra. Fica em cima dela ali. Eu gostei da Cisne, porque ela corre. Só por causa disso também, porque o vovô me deu nos nervos. Ou ele corre ou ele bate. Onde é que tá o velho do sangue? Ó, tá subindo aqui onde eu tô, Paty. Tô indo. Tá subindo aqui. Subiu. Corre atrás, tu perde de vista, tô chegando. Ah, se o velho corresse mais rápido, até que. Peguei! Toma, filho da puta! Toma! Volta aqui! Para de correr, seu ordinário! Presta. Acabou minha estamina! Seu puto! Tem dois! Ai, é a outra aqui! O... Quer me dar pega um lei? Pega a mina! Vem aqui! Pega ela, que eu vou dar a volta! Tô indo! Vagabundo! Pega! Vou tentar achar ela pra você. Ela tá aí dentro! Ela acabou de voltar! Tá. Vou voltar então. Puta, perdi ela de vista, mas ela passou aqui. Agora não sei se ela correu ou se ela tá escondida. Ela tá aqui. Calma aí. Tudo bem? Vamos. A vagabunda correu. Não consegui dar uma espetadinha na bunda dela. Porque ela ficou parada. Se ela ficar parada, eu não consigo rastrear ela. Eu vi a galinha com fofão aqui e já. Opa! Ei, eu falei, quem é o seu beijo que veio aqui? Foi eu tô procurando a garota. Já que agora ela já deve estar longe daqui. Ó, quem fez barulho na porta aqui. Que vez é o vovô passando. Ó, acho que ela tá aqui desse lado do outro galpão, ó. Tô indo aí. Ah, não. Não, ali é o gerador. Fugiu, vadia. Eu só quero brincar, eles não querem brincar comigo. Eu fico vendo a tua vida, a vítima, cara. Eu quero brincar, eles não querem brincar. Poxa, canal, eu só quero brincar. É, o tema aí, boa. Não, não faz portão não, porra. Fugiu mais fugiu. Um. Ah, não, é o mesmo. É, saiu da partida pra deixar pegar outra, é o mesmo. Tem três ainda. Abriram a válvula lá, cara. Tem uma saída aqui, essa saída aqui, ó. Eles vão vir por essa saída aqui, ó. Aqui onde eu tô, ó. E aí? Alguém fica camperando aqui que eu vou lá alimentar o vovô. Fica camperando aí, ô. Eu tô na outra saída. Não, então, mas essa válvula que eles abriram é pra essa saída. Tá, tô indo aí. Tô alimentando o vovô aqui. Que isso, Forgotti! Nunca direis! Eu só tenho uma faquinha, cara. Ó, o vovô vai gritar, vai espantar e eu acho achei! O menininho, que vai virar menininha, que eu vou passar a faquinha no pirulitinho dele. Não luta comigo, me bateu, vou levar isso pro coração. Só porque eu ia passar a faquinha no pirulitinho dele. Vem aqui. Ô, VV, você que tá de Letterface, dá pra você abrir o caminho destruindo aquelas caixas que tem umas caveiras, tá ligado? Você passa a serra nelas, abre caminho pra gente. Tem que abrir o portão. É, então, fica aí camperando o portão, eu já tô voltando aí. Só tô coletando sangue, mas sangue. Achei!
de olé com uma vagabunda aqui. Da bunda de Tanajura arrombada. Linchada. Vai lá. Eles estão comigo, tem dois comigo! Vai fugir! Pega, pai! Eu tô tendo como subir lá, tem que dar a volta, né? Ah, dá a volta aí, cair na cara. O cara tá no meu peito! Morre, vagabundo! Me derrubou! Mano, eu tô no veneno desse survivor! Que eu vou arrancar o pirulito dele fora! Pode tá lá do outro lado, bebê. Eu tô no ódio! Ó, o cara tá dentro do galpão aqui, eu tô entrando tá, lá. Tá, ele e a outra sonsa. Aqui, bebê, aqui. Abre a porta, ah, seu corno! Abre a porta, vagabundo! Deixa uma galera entrar nessas brechas, velho. É, então, tem que dar a maior volta pra. Pra a gente vai ficar brincando de dois gatos aqui, meu filho. Roda aqui. Achei o cara. É, eu tô batendo nele já tem uns 10 minutos aqui. Bate! Caiu. A minazinha tá por aqui também. Tá? Tá. Aí, deixa eu tentar bater o ouvido aqui pra ver se eu acho. Eu tô falando. Ela tá parada, cara. Se ela tá parada, ela tá no meio dos matos. Dá porrada no então, é a, é a porra da ruiva. Ela mesmo, Carol, ela é embaçada. Tem uma cipuada nela também. Tá quase morrendo essa desgraça. O cara. Tem que ligar o gerador, Paty, pra fechar o portão de novo. Fica de olho aí, que eu tô ligando o gerador aqui. Oh, love, my love. Look at your love. Vou entrar lá pra ver se tá achando no galpão. Tá. Look at your love. Ótimo. No fusível aqui, no porta do fusível. Não, já, ele já tá fechou o portão já, Carol. Agora nós temos que achar ela. Esse é o último ator, mulher. Pior que aqui nesse galpão tem trocentos armário. When you see the children, X's on their head. If you dare to look at them, soon you will be dead. Um fez ainda, né? Eu vou ter que alimentar o vovô, Paty. Eu tô cheio de sangue. Eu também tenho sangue. Vamos lá. Onde está o vovô? Nem eu sei mais. Ah, ele tá lá do outro lado. Tô pensando que era desse lado aqui, é do outro lado. Ó, tá atacando o vovô. Eu nem sei onde tá o velho! Tá lá pra
pra trás. Ó, eles estão. Eles estão aqui fora, eu acho, hein? Estão perto do. Da saída. Ih, cara, eu recebi mensagem no WhatsApp aqui. É, deixa eu ver. Calma aí. E essa porra desse velho? Ah, ele tá ali em cima. Olha, abre a linha, vai ver se. Achei! Vou usar uma válvula aqui. Ah, o cara tá indo, tá fugindo. Tá comigo, mas a minha estamina acabou! Pega a parte! Tô tentando, meu Deus! Peguei! Tô todo comigo! Ai, velho, que ódio desse cara que luta com o Killer! Pega aí, ele bateu no. Bateu no Bumba! Ai, cara! Vagabundo! Ele deu ultimate em mim, safado. Ele deu volta no Bumba, bateu no Bumba e saiu correndo. Tô atrás dele, mas tá foda. Deve estar quase morrendo. Mais uma aqui. Sim, ele vai tentar abrir o bagulho aqui. Caralho, vai tomar no seu cu, filha da puta! Tu vai, desgraçado! Esse merece ficar seu peru. Ele vai fugir todo fudido, eu não acredito. Ah, ódio. Tem um ainda. Nossa. Pô, sim, vai pra coração de passagemzinha. Ô, garoto, você esquece de passar. Esse é cenário pro Bubo é o pior, velho. Bom, fugiu, tem um ainda. Vai tu! Aqui no portão, vai escapar, velho! Ai, Lubi! Eu pensei que tu tava no portão, cara! Tá bom, foi 2x2, eu pensei que tu tava no portão, aí eu falei, tá? Aí já tava indo embora! Calma, pessoal! A gente tem que entender que a vítima era level alto! É, pô, 20, 19, caralho, o nível deles? Sim, calma! A gente não aceita perder essa palhaçada. Eu daqui a meia hora vou ter que sair, viu? Beleza. O VV também vai sair cedo. É, eu vou fazer um corre com um cara aí, mas eu volto rápido. Ele vai estar de carro mesmo. Ódio. Psicóloga do meu filho aí demora um pouquinho. A parte fica nervosa, né? Mano, eu fico puta, eu não aceito, velho. Principalmente quando é tu vai ver o filho da puta que sai na mão. Nossa, me sobe o sangue. Lado, véio, na grama. Tipo, o cara tava no meu lado, na grama, pô. A tua live fica gravada no voice ou não? Fica. Depois assiste pra você ver a tua reação, cara. Mano, eu fico possuída, eu não aceito. Fica. Você fica de um jeito que até eu fico com medo. O DVD. É o tipo a família de assassino mesmo, né? Eu como é que se fala? No DVD é a mesma coisa, eu quero morrer, cara, quando eu tô de killer, eles ficam atacando lanterna, me fazendo de trouxa. Nossa! Não, você tinha que ver um gringo que eu vi, um cara, ele não fugia, ele tava de vítima, ele só ficava esfaqueando o Letterface. Ele pegava os ossos e ficava lá. Toda hora. Ai, que ódio, velho. Aí teve uma hora que o Letterface foi correr atrás dele com aquele esquema de ligar a serra falhou. Aí toda hora que ele ia ligar a serra, o cara ia e saqueava o Letterface. Ele não conseguia. Aí o Letterface começou a fugir da vítima, pra você ter uma ideia. Ai, olha, eu quero... Olha, eu sou muito psicopata como killer, eu fico muito possuída. O demônio que tá dentro de mim sai pra fora. É, a gente percebeu. Teve um gringo aí. Eu percebi. Eu vi um gringo, pô, o cara tava level 200, pô.
Não, mas tem uns caras que... Os dentos? É cracudo nesse jogo. Olha aqui. Olha aquele ali já vai dar trabalho. Ele é 34. Tá vendo ali o... Ali, o tá fundo. Iland, tá 34 já. É, então. Com level 40, tá pouco, eu acho que você já bota... 2 minutos e meio. Com level 40, você já bota todos os personagens, tanto assassino como vítima no full, eu acho. Com level 40. É, matadora, é porque no DBD você só faz gerador e corre do killer, né? Aqui você pode sair na mão com o killer, você pode... Tem várias saídas. Tipo, não é um bagulho meio limitado, sabe? Tem que... A mecânica, tipo... a mecânica do assassino eu achei legal. É. Eu nem me acostumava. Sim, Chuck, 200. Decorar de coisa, velho. Foi lançado... O mapa é gigantesco. Pra você decorar onde foi lançado é que semana passada. Saída, eu demorei, cara. Eu não decorei as saídas ainda. São uma embaixo e três em cima. São quatro saídas. Decorei, eu só sei os dos portões. Então, são três saídas em cima, fora da casa, em volta da casa, e uma embaixo, que é do gerador. Eu não peguei. Mas ele é melhor sim, porque tem uma dinâmica, tem várias coisas pra se fazer. Não é a mesmice do gerador, né? Tipo, ai, vamos fazer o gerador aqui. Ai, vamos pôr a lanterna na cara do killer. Aqui tu não vê? Os killers saem na mão com... Os survivors saem na mão com o killer. Uma falta de respeito. Não respeita meu bisturi na mão ali, ó. Porra. Aí eu que sou velho. Os caras ficam batendo no velho. Que coisa, onde já se viu? Eu tô ali sensualizando aqui, ó. Eu venho pá, dá na minha cara, ó. Fica batendo em idoso. Onde é que já se viu? Passa o cara da armadilha. É o cara botando a armadilha bem na saída. Eu quero ver o cara passar. Ah, é o Scooby-Doo. É o Salsicha. Salsicha coloca. O Salsicha é bom também que ele passa nos lugares. É. Pra mim, o melhor é o tiozinho e a Sissi. O Letterface também é bom, mas eu prefiro o tiozinho e a Sissi por último Letterface. Não, o dele é bom, o dano. O dano do Letterface é bom, porque, tipo, se ele pega uma área aberta, ele se faz, entendeu? Agora, que nem aquele mapa que a gente tava, pra ele é muito ruim, porque tem muito bagulho abaixado, ele não consegue passar, e aí tem que dar uma volta. Grito! Ó, nem no mesmo lugar dessa outra vez. Tipo, esse mapa aqui pra ele ainda é mais suave, né? Tanto, mas ele é... Ó, eu vou botar aqui perto de mim. Deixa eu trancar aqui essa parada aqui. Oh, zap. Sou eu que tô fazendo barulho, hein? Tô curando sangue. Ali. Ó, eles não acordaram o vovô ainda, hein? Não, eu tenho que ficar embaixo. Não, tá tudo aqui embaixo, eu tô vendo. Vocês não acordaram ainda? É, então, mas daqui a pouco você vai ver. Véi. Ah! Abrir a porta aqui. O jogo é legal, tudo, achei. Mas o bagulho aconteceu mesmo, né? Você para pra pensar que peguei nas costas da mãe, né, cara? Que família desgraçada essa família aqui, cara. O mais legal é isso, né? Que tu sabe que é fatos reais, tá ligado? Existia uma família assim, assassina, que matava pessoas inocentes. AD! Acordou, hein? Você tá daqui, o cara tá andando brabo, viu? Até eu fico perdido no mapa e olha que eu joguei pra caramba ainda, cara. Nossa, que susto, Paty. Eu tô procurando o vovô. Achei. Ele tá lá em cima, ele tá aqui. A limitação da visão ajuda, né? No escuro. Ha ha ha.
A Reza tá morrendo já. Where the mountains reach like fingers to the sky. Never ask why. Olha, o vovô tá em cima. Love tá. Never dies. Não, o vovô tá comigo, já dei, alimentei ele agora. Aqui tá carregando a minha habilidade, eu não consigo ver onde ele tá. Esse aqui tá vazio. Grita, vovô! Mas uma dica que eu dou pra vocês, cara, quando vocês forem jogar de assassino, sempre alimenta o vovô, cara, que ele vai ajudar a bufar nossas habilidades. Achei o sobrevivente que o VV tava batendo. Tá aqui, ó. Tô indo, só alimenta o vovô. Dentro do galpão. Rapaz! Tu acabou de assinar tua morte. Tô indo, Paty. Tô indo aí. Ah, agora ele já saiu daqui. Achei. Ai, filha da puta. Vamos lá, bebê. Vamos lá, vamos lá. Ela tá pra trás, ela tá pra trás. Ele tá dentro do galpão ainda? Ah. Acho. Achei. Ai, meu pai, você volta com o quê? Que falta de respeito! Vai tomar seu cuzo, sobrevivente, filha da puta, arrombado! Fechou a porta, ele que fez barulho. Seu arrombadinho. Tá correndo aqui atrás, não é ele ou é o Buba? Já não sei mais. It's too foggy. Você subiu? Ele subiu! For always is always forever. Cause one is one is one. Look inside yourself or your father. All is one, all is none, all is none. Agora eu não sei pra onde ele foi, perdi ele, dei só uma facadinha nele. Mas ele subiu pra cá. Cortei! A gente deu de mamar pro velho ao vivo, Dante. Tu viu? Fugiu mais um. Dois, capaz. Se tiverem tudo junto, lascou. Aqui, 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 onde eu tô, onde eu tô. Vai, tá no galpão ali. Entrou. Entrou no galpão. Nesse galpão aí na frente. Aqui, aqui, bebê. Aí, aí. Vai aí. Ele tá por aí. Vai aí que eu vou dar a volta aqui. Lá no fundo, bebê. Aqui, aqui no fundo. Puta, mas agora pra sair aqui não dá. Eu passo. Só por aqui. Aqui, aqui. Ah, fugiu. Cara! Não, desconectou. Relaxa, achei. Oh, sugar! Does that hurt? See what you made me... Bate tomou nele. Uma paulada do vovô. Tomou uma paulada já. Pega, bebê, pega. Aê, aê, aê. Boa! Ele chegou no sair. Agora, na cara. Ele não tinha, ele tava cercado. Ele se fudeu que ele se enfiou no buraco aqui que não tinha saída. Manda a vítima contar quantos dentes tem na serra aí. Ele se lascou porque ele entrou num lugar que não tinha pra onde ele correr de volta. Cadê o vovô? Tem que alimentar ele lá. Aqui do lado de fora. Vamos tentar fazer depois o vovô pegar level 5, cara. E aí vai ficar bem mais fácil pra nós achar os assassinos. Tá. Terceiro mamilo, viu? Pô, a gente colocou no... Deu pro vovô mamar no terceiro peitinho. Ó, abriram... Eu acho que abriram a... É. Abriram a porta aqui, ó. Ah, ó lá, tá saindo! Tá fugindo! Ah! Ai, eu não vou chegar a tempo. Eu tô vendo, mas eu não vou chegar. Ainda o cara me derruba ainda. É, esses caras tá foda. Falei, não vai dar. É, o cara tá com tudo pá. Hã? A gente não deu vitória pra eles, que a gente matou um, hein? Respeita! Cadê? Deixa eu
encerrar o sorteio. Dá o prêmio pro vencedor. Ah, pode. Não, o VV matou. Eu pensei que era a Paty que tinha matado. VV, o VV. Galera, eu vou ter que parar, cara. Vai lá. E... Mas aí, ô, Paty, vamos combinar de jogar mais vezes esse jogo. Vamos no final de semana, pô. Beleza, demorou. A gente faz tipo Texas, Exoprimal e vai indo. Live de 12 horas. De assim. O VV também teve que sair, acho. É. Pera aí. Eu que ganhei um óculos da Oakley, ô Paty, por ver o preço do óculos, é mais de R$1.200 o óculos. Que da hora, hein? Eu não vou vender óculos não, um amigo meu vende o óculos e compra peça pro teu PC e tal. Tem de nada, pô. Oxi. Eu não, vou ficar com o óculos pra mim, pô. Isso aí, justo. Cadê? Vamos fazer o giro da felicidade! Baú da felicidade! Boa sorte! Gira a roleta! Imita o Silvio Santos aí. Ai, não sei! Quem quer dinheiro? É assim, ó. Mas oi, quem será que vai ganhar? Ai, tirei da roleta, foi mal. Fui fechar ali o negócio. Tan, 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 tan. Esqueci de embaralhar, mas tá valendo, né? Tá duas vezes ali o nome, então duas chances. Tem ninguém junto, eu acho. Vai parar no Chuck, ó. Só pro Chuck não falar que não. Vai parar no Dutch. O Dutch tá foda, né? O Dutch tem que jogar na Mega Sena. Vai parar no azul. Vai parar na Carol. É da Carol. É da Carol! O Jojo. Carol. Parou na Carol! Brasil! A partir de hoje, a Carol terá muita sorte em todos os sorteios que ela participar, cara. Eu dou sorte pras pessoas. Aí sim, parabéns. Parabéns, Carol! Depois eu mando pra Carol. Tchau, bebê. Beijo, vai lá. Então, ela vai ter que jogar com a gente também, hein? Beijo, eu vou ser obrigada a intimar a Carol a jogar com a gente. Vou dar o jogo pra ela e vou ser obrigada a intimá-la a comparecer na jogatina. Exatamente. Justo, né? O Dante que ia ser legal de jogar isso aqui. Já pensou o Dante psicopatão, velho? Ou não, o Dante no desespero com o Letterface atrás dele. Imagina. Olha, Dante, estão querendo ver seu fim. Não, e eu jogando esses dias com o rapaz, a gente tava de vítima, né? E só ele ficou vivo. Só que eu tava explicando pra ele a saída, que ele não sabia jogar muito, né? Aham. Uhum. Eu falei pra ele, ó, é só correr pra estrada e reto. Em vez de ele correr pra estrada e reto, ele foi correndo pra cerca. Meu Deus. Ele tava vendo a estrada. Aí a galera que tava com a gente começou a rir. Eu falei, meu, na hora do desespero, ele não viu nada. Ele só queria correr. Na hora do desespero, só corre, filho. Tu acha? Parabéns, Carolzita! Só não jogue com a parte à noite. Que isso, Forgot? Eu sou um anjo. Tá com medo de eu virar João, é? Aí, a parte que ensina a última vez, Carol. A Carol já joga, ela que vai ensinar nós. Ai, então vai. Então vai fazer um tutorial pra fazer jogo pra parte. Pra mim também. Ajuda a xingar foi a melhor. Joga com a Paty à noite, né? Tu quer conhecer o João, né, safadinho? Ai, caralho, pega o sangue pra mamar no vovô. E olha lá, botaram o clipe. Ó, a matadora, olha a matadora! Esse clipe vai ficar famoso, hein? Querendo expor o João. Para, matadora! É o clipe revelação.
Ai, eu não sei, cadê o voltar. Vou nessa. Oh, vai lá, Pátia, obrigada. Fala mais tarde. Valeu, valeu a jogatina aí. Até mais. É. Vou esperar eles subirem pra alimentar o vovô. Deixa eu ver, acho que já dá, já. Já dá. É o clipe do... Deixa eu sair do Discord, peraí. Pra não pesar mais minha live. Pronto, fechou. Porra, eu não gosto desse cenário à noite, cara. Eu não enxergo. Esse cenário à noite é uma bosta. Se tiver sobrevivente, vai fugir. Ó, não dá nem pra ver o mato. Que porra que tá todas as portas fazendo barulho nessa merda? Ai, Carol, DBD eu joguei bastante, aí depois eu parei. Eu joguei mais, mas eu joguei no Play, né? No Xbox eu sou noob. Caralho. Oh, that's good, ain't it? There, there, it's all right, Grandpa. No Play, meu personagem tá até um padinho, cara. É até bonito de ver. Eu joguei, eu comprei um monte de killer lá. Ai, saiu pela escada, peraí. Meu killer favorito lá é o... Como é o nome, cara? Daquele... dos Jogos Mortais. A porca. A pig! Olha, eu não enxergo de essa porra no escuro. Vai fugir esse caralho. Ai, morreu. Se tiver escondido aqui, lascou. For always is always forever. Cause one is one is one. Olha a escuridão. Look inside yourself or your father. All is one. All is none, all is none. None is one. Perfect. Eu não enxergo. This will help them see more clearly. Isso, essa mesmo. Que é a porquinha. Ela, eu gosto de jogar com ela, porque eu vou agachadinha atrás das pessoas. Vou agachadinha atrás do Survivor, aí chego nele no Survivor e dou-lhe o bot. Uau! Será que dá? Eu vou olhar depois, hein? Se der... Nas minhas costas, passou por mim. Vem aqui, que agora eu tô chamando. They're gonna love this. Caiu sangrando a piranha. Agora que tu chega aqui, ô Bruta Bolts, ela já caiu. Eu vou olhar depois. Se der pra fazer, vai ser top.
Vem cá, vovô. Oh, Grandpa, I'm sorry I left you all those years. Puta, essa porta é lá embaixo, velho. Eu não vou descer, não. Vou ficar aqui. Tô com preguiça de descer. Já tem um lá embaixo. Eu acho que o segredo aqui eu peguei, né? Tá vazio. Vazio. Aqui eu peguei. Tchau, matadora. Obrigada. Pode deixar que eu vou beber, que tá muito calor. Um cheiro. Se cuida. Ai, é um cu, né, velho? Mas poderia, porque vai, se tu joga... Que nem no meu caso. Porra, se eu pudesse passar pra cá... Se eu pudesse passar pra cá, mano, ia ser muito GG. Tá aqui embaixo, eu não vou descer, eu não quero descer. Acabou! Acabou! Twilight Isolation? Não, não é do Alien Isolation, é? É que também... Alien tem trocentos jogos. Eu bebi, hein? Tô bebendo água. Dei nada de XP essa partida, só derrota. Matei ninguém, só o cara que matou um, o resto fugiu. Boa tarde, Léo. Tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Oxi, por que eu... Não! Eu não gosto de ser o velho cagado. Ah, meu. Mó palhaçada isso aqui, hein? Pegaram a minha Sissi. Eu quero a Sissi. Vamos negociar? Caralho, que filha da puta. Também vou quitar da partida. Só desaforo. Obrigado pelo obter o canal. Que tem na partida só de desaforo. Ati! Mentira! Sério? Ati. Pô, eu também gostei, hein? Eu tenho uma tara por essa, esse... Sim. Esse mundo sombrio. Sim. Ah, mano, mas eu não gostei dele no jogo, não. Meu Pikachu vai espirrar até umas horas agora. Tchim! Tchim! Ó lá, ó. Daqui a pouco ele parece espirrar. Nossa, que legal, hein? Coleção, coleção, essa coleção é de ouro, meu filho. Eu gosto, eu gosto, eu gosto. Vou pegar a Sissi. Eu não gostei do velho, não. Eu gostei da Sissi. Eu, tipo, faz muito tempo que eu vi o filme, né? Não lembro de porra nenhuma. E eu não lembro nem de ter visto a Sissi lá. Dá até vontade de assistir de novo. Aí eu vi meu replay. Vai vir ele de Survivor, mas... Vão liberar direto. Olha que da hora, Carol! Tadinho! Mano, e o mais legal... Meu Pikachu parou? Vai parar. O mais legal é que, tipo, o jogo... É só baseado na atriz do filme. Eu achei que a Sissi existisse. Eu vou rever tudo de novo. A Sissi não existe mesmo? Da família, quem existe? O Buba.
Aí tem o Johnny, o Salsicha. Não, eu falando assim, eu tô, né, te ajudando pra caralho. Ah, que triste. Por isso que eu não lembro dela. Porra, vou rever os filmes, hein? Adoro filmes de terror. Adoro. Todos quanto é filme de terror eu já vi. Até desde os mais toscos até os mais, tipo, legais, assim mesmo. Tipo, sinistros, macabros. Adoro, adoro filme de terror. Acho que... Eu vou rever. Eu vou rever todos. Eu tenho todos aqui. No... Não bate bem da cabeça. Ó, mas sabia que tem uns atores que quando fazem os personagens assim sombrios, eles não batem bem mesmo? Aquele cara que fez o Coringa lá, acho que foi um dos Coringas. Ele depois ficou meio mal psicologicamente. Aí teve o cara que fez o penúltimo Batman, sei se é o último, o penúltimo Batman. Ele ficou, teve que fazer análise, bagulho psicológico, porque ele ficou muito sombrio. Tipo, eu acho muito irado essas paradas assim. O cara entra mesmo no personagem. Tem uma... Não, tem aqui. Eu liberei algumas cenas ali. Eu achei, Carol. Eu liberei algumas já. Gente, é muito bom. Eu adoro, eu adoro, eu adoro. Eu assisto e revejo. Eu só não gostei muito porque eu sou fã do Sobrenatural, né? Tô muito fã dos filmes do Sobrenatural. Puta que pariu, como eu gosto. Só que o último que fizeram agora, mano, acabou com o filme. Ficou uma bosta no último filme do Supernatural. Sobrenatural da Porta. Então, os atores ficam mal psicologicamente ao estudar o personagem e interpretar, né? Eu acho que é por isso que fica tão bom. Na vida real, meu filho, eu vou rever os filmes, agora fico com vontade, cara. Eu vou rever, vou postar lá no Instagram quando eu estiver assistindo. Eu falo, vou maratonar hoje, hein? Eu posso mostrar esses filhos o caminho. Eu sei que posso. É, então, disse que era, né? Mas, tanto é que tem vários filmes assim, tem, acho que é... Olhos Famintos, não é no... Eu não sei se exatamente se passa no Texas, mas é numa área bem afastada, onde eles comiam pessoas, acho que é Olhos Famintos, se eu não me engano é o nome do filme. Eles comiam pessoas também, tipo, em casas. E diz que era meio comum, né? Ter essa forma de canibalismo. Ai, mas eu dou risada. Eu não. Ó, que nem o pessoal. As pessoas falam assim, nossa, tu vê filme de terror, que não sei o quê. Mano, eu me divirto. Porque eu acho. Eu vejo uns bagulho tão tosco que eu falo, ai, não acredito que o pessoal tem medo disso. Ai, tomar no cu, bagulho idiota. Isso, mas ó, se tu vê lá o primeiro Olhos Famintos lá. Não, na verdade, eles não são monstros, né? Eles são pessoas que, por se alimentar de carne humana. Sofrem problemas. O corpo muda, né? Porque você se alimenta de carne humana, uma parada assim. Então, tipo, eles não são necessariamente monstros. Tem os mais antigos. Esse último agora que saiu eu vi também. E aí é monstro mesmo, é estranho, é escroto. Igual ter 15 filhos, verdade. O pessoal não tinha televisão, fazia o quê? Sexo, né? Aí era filho atrás de filho. Ah, e fala nisso, Jojo, eu comecei a ver o anime lá que tu indicou. O Jojo me indicou um anime que acho que é Clove alguma coisa. Eu gostei, achei legal, tô assistindo. Tô na primeira temporada ainda. Achei bem legal, gostei. Não, não, esses aí acho que é os últimos. Tem uns antigão que é de... Eu vou ver qual que é o nome, aí eu te falo. É porque, tipo, Olhos Famintos tem uma... É uma coleção, tá ligado? Eles fazem um monte dessa porra desse filme, tudo com o nome de Olhos Famintos. Eu não sei se é os BR que traduz a porra do filme errado. Aí foi não sei a tradução, põe Olhos Famintos dessa bosta aí. Porque é Torocentes, mas tem um que é um que eles sofrem mutação no corpo genético, porque eles se alimentam de carne humana e eles fazem sexo entre eles, né? Então, tipo, os bebês, as crianças nascem meio estranhas.
E aí, por isso que tem a forma bizarra. Eu acho que os BR não sabem o que traduzir, aí coloca, ah, vamos colocar olhos famintos. Aí tudo vira olhos famintos. Porra, eu não sei nem mais o que eu tô fazendo. Eu tô conversando no jogo, eu tô deixando os outros assassinos bater. Já que eu não consigo abrir, ele tá lá do outro lado com o cara. Acho que o Boa perdeu ele. Cadê o vovô? Ah, tá ali, ó. Ah, é o outro cara, porra. Cadê o cara que o cara... Eu sou eu, ô retardado. Buba. Mataram? Fugiu. Mas só o coração que funciona. É meio macabro. Assim. Ai, é um cara, porra, é bombado dos infernos. E eu tô, achei quem? Mano, eu gostei, Jojo. Eu tô assistindo toda a primeira temporada, velho. Gostei. Achei interessante porque... Eles meio que são rivais. Eles vão se tornar rivais. Mas ao mesmo tempo parceiros, né? Tipo, achei muito legal. Eu assisti até a parte que ele passa no teste. No teste, ele entra pro esquadrão do... Ah, esqueci o nome agora. Tu sabe do que eu tô falando, né? Ele entra lá pro esquadrão lá do cara bombadão, que tem um poder de magia da porra. Meu, muito legal. É, então, é defeitos. Eles ficam. Ai, vamos conversar. Deixa eu. Tem 3 kills nessa porra. Ó, presta atenção. O que acontece? Como eles. Assiste tá parada. Se aparecer alguém aqui, assiste e mata. Vou alimentar o vovô. Ó, que nem. Lá, o que acontece? Eles fazem sexo entre eles. Então já tem esse bagulho da genética aí zoado. E o fato deles se alimentarem de carne humana deixa a genética deles mais atrapalhada ainda. Aí por isso que tem uns que são meio... Parecem meio bicho, sabe? Vou meter alguma coisa de novo. Sim, eu assisti também. Isso aí é verdade. Muita sacanagem. Ó, o cara tá lá embaixo, tem alguém com ele, né? Eu tô aqui em cima. Fugiu, filha da puta. Todo mundo tá aqui em cima, eu não acredito nisso. Que porra! Todo mundo aqui, esse skill aqui tá pior que eu não tô contribuindo muito, mas puta que pariu. A partida aqui tá perdida já. Ururu. Sim, eu saí de coisa boa. Pô, eu gostei daquele lá, achei bem legal. Ah, mataram um. Assim, não fez nada, só andou no mapa. Eu achei bem legal, principalmente pelo fato de que eles
Eles, eu acho que vai chegar um momento. Eu, é que eu já tô prevendo o anime, tá ligado? Eu sou foda, velho. Eu acho que vai chegar uma hora que eles vão meio que ter que acabar com a amizade, né? Se desentender de alguma forma. Aí eu já tô curiosa já. Então, mas dizem que isso daí... Eu não sei se hoje em dia existe, né? Mas tu falou que conhece. Mas dizem que isso daí... acontecia muito entre as famílias nobres, né? Porque elas não elas queriam manter o sangue puro entre elas, tipo... Até, até a série do Game of Thrones fala sobre isso. Elas queriam manter a linhagem pura, então eles meio que se pegavam, né? Isso aí é pra justificar a sacanagem. Isso aí é pra justificar que queria dar uns catos na priminha, tá ligado? Pra justificar a orgia. Vamos falar assim. Eu vou ficar aqui agora. Se alguém aparecer aqui, eu mato. Vou campear esse portão. Deixa eu terminar esse que você me indicou. E quando eu terminar, eu falo pra tu me falar qual é o outro. No VV já saiu, eu tô sozinha. Depois eu assisto. Briguei de ruim. Meus primos, Deus que me livre, tudo feio. Eu não, credo. Afe Maria. Deus que me livre com esses primos que eu tenho. Tá bom colocar todo mundo num balde e jogar de despacho. Eu, hein? Credo. Jamais. Jamais. Estouro. Você é louco, cachoeira. Meu Deus, eu não consigo passar. É ruim. Vale pegar primo, sai fora. Aê, não matei ninguém, só andei e conversei hoje. Também não pegaria, gente. Parente não presta, não. Também não, El. Passo, passo, eu passo. Tão com medo da parte noite. Ai, que absurdo. O Léo não viu a parte noite. Fica quieto, Rampage, ó. Não conta pra ninguém. Para de espalhar esse negócio aí. Tem gente que pega na adolescência, tá ligado? Tem gente que na adolescência às vezes pegou uma prima de beijinho, tipo, de zoeira, tá ligado? Tem gente que às vezes já pegou e não pega nada, entendeu? Exatamente, Carol. Vai saber. Vai saber. Vai saber se a mina que tu pegou não tem parentesco com algum ano passado seu. Tu não sabe. Tu não sabe. Tu já fez a tua árvore da família? Desde lá da época do dinossauro? Não fez. Tu não... Para, Jojo. Aí, ó. Tá vendo? Tem gente que pega quando é novinho. Olha, isso aí é pedofilia, hein? Pedofilia! Ai, que horror! Pior que eu tenho uma tarada por mulheres. E dois dias em filmes de terror, misericórdia. Mas tu rapidinho aprendeu, né? Rapidinho aprendeu a beijar.
Principalmente a banda de jogos de jogos mortais. Porra, jogos mortais, eu sinto mó falta, sabia? Eu acho que eles podiam fazer um novo. Mas também não tem como, tipo. Eu acho que os filmes de jogos mortais estarão muito bons. Eu gostei muito dos filmes de jogos mortais. Muito, muito, muito. É que aí depois meio que ficou clichê, né? E aí tu já sabia, acho que assim, o primeiro de todos, acho que foi o que mais a galera pirou o cabeção, assim. E depois começou a ficar meio clichê, e você começava a falar, acho que fulano que tá por trás disso. Aí foi perdendo a graça, né? Mas eu sempre gostei muito de Jogos Mortais. Eu não sei o que falei. Eu tem de buba, o cara já tá de buba lá, ó. Oi, caralho. Eu não sei jogar de buba. Eu desisto, eu não matei ninguém ali, eu só fiquei conversando. Não sei jogar de buba. Eu já até tento jogar de buba, só que o problema é que o buba me dá raiva, porque o buba não passa nas coisas por causa da terra. Ele não sobe escada, ele... Ai, que nervoso. Não, vou trocar não. Deixa o cara ir de buba lá, ó. Foda-se o cara, é nível zero de buba. Não, não, buba não dá. Buba não dá. Aqui não dá. Porque tem muito bagulho pra passar, velho. Aí tu vai correndo atrás do cara, aí o cara passa num negocinho assim, ó. Tu fica com cara de trouxa. Não, não dá. Não vou de buba. Primeiro, pânico também, Carol. Concordo com você. Depois começou a ficar muito clichê. Depois tu já falava, ai, que legal, já sei que é você, que é o assassino. Mas o primeiro tu ficava assim, como? Tu terminava o filme de boca aberta. Ah, mentira, não vê essas coisas não, menino. Esses vídeos aí é tudo fake news. A franquia do Pânico morreu no 4, né? Acabaram com eles. O último agora foi tosco. O último agora eu não gostei muito, não. Fiquei zoando falando que o filme... Mas o filme era... Oxe, o que é essa porta aqui? Já vamos se ligar aqui, ó. Agora tu entendeu, né? Palhaçada esse clip aí. Isso aí é fake news aí, ó. Quem falou que eu sei disso não, hein? É só patidinha. Não tem patinite. Acordaram, vovô. Tá vendo por que não tem Patty Night? Porque a Patty Night dorme. Nossa, tá todo mundo fudido correndo. Ah, é. Sexta-feira 13 tem 1 milhão de... Tu já jogou o jogo Sexta-feira 13? Eu nunca sei se eu dei a volta no quarteirão. Ah, tá 32 aí? Tá sussa. Aqui deve estar os 35, meu filho. Tô derretendo. E olha que o ventilador tá aqui em cima de mim. Esse cara tá bugado ou ele tá esperando algum sobrevivente? Tu tá bugado ou tu tá esperando algum sobrevivente? Ah, bom. Olha, tá todo mundo aqui. Ei, vagabunda! Acabou minha estamina, hein? Vem cá, ruivinha! Meu Deus! Meu Deus! Vem, ruivinha! Meu Deus, anda pra frente, meu Deus do céu!
catar essa ruivinha aqui, tacar e paulada nela. Perdi a ruivinha. Também fiquei que nem uma barata tonta batendo no nada. Ai, caralho. Esse bubo aqui tá no veneno, ele tá destruindo todas as barreiras. Mano, cadê esse sobrevivente? Vou alimentar o velho. Ninguém, fiquei parecendo a louca da navalha. Que ódio, viado. Ai, caralho. Abriu aqui, o buba quebrou os bagulhos, eu não consigo nem. Eu nem vou correr. Porra, buba também, hein? Nós tá como aqui, eu e o buba, hein? Dois pro play! Todo. Deixa eu ver se eu acho sangue para dar pro vovô. This is pointless, you know. Quit stalling. Aí eu vou voltar desse lado, né? Ah, sim. Ai, velho. Survival tudo mole, eu não consegui até matar, tava com duas. Drink this. Fazer esse velho se afogar de sangue também.
lá embaixo. Ou tá lá embaixo ou é o Bubba que tá fazendo barulho lá. I know I'm your favorite. I won't tell the others. Aí embaixo, ali embaixo. Tá lá embaixo. Ô, droga! Tá correndo embaixo da casa de alguém. Mano, não vou descer, vou procurar sangue pra alimentar o vovô. Oi, Rafa, tudo bem? Calma aí, deixa eu ver, deixa eu subir aqui. Três e quatro presta, não joguei. Eu achei legal, mas o personagem da cabeça de vaca. 10-0 para a Vale, a paz, você tá parada na rua, Valé. Perdão falar isso, mas as personagens femininas do Massacre da Serra Elétrica sempre são ruivas, loiras, peitudas, bundas, pinturas. Exatamente! Elas têm uma bunda de tanto jura viado. Essas bundas dela aqui, ó, é, essa, não existe, mano, é silicone essa porra. Eles deixam as bonecas tudo textualizada, tá ligado? Uma capa de jumenta da porra, acabou. Acho que a boneca vai ter uma bunda desse tamanho aqui, duas bolotas. É um exagero. Bota o velho pra mamar. Já jogou Red Dead 2? Já joguei modo história e modo online. Aí sim, hein? Red Dead é muito bom. A história do Red Dead é muito boa, a campanha. A campanha do Red Dead, ela é maravilhosa. Você vai amar a história do Red Dead. É muito bom. O modo online é meio fraco, tá ligado? E a coisa abandonou. Então, tipo, tá abandonada. Mas ainda tem gente que joga. Boa, vai pegar aqui videogame. PS5, Xbox Series S, PS4. Por causa do tamanho da raba dessa boneca. E olha que eu nem tô jogando de Survivor, hein? Se fosse Survivor ali, ó, aparecendo ali um Forgot, ele é impressionante. Quando eu tô de Survivor, o Forgot aparece aqui toda vez que a minha boneca tá agachada com duas bolas de beisebol na bunda. Ah, deve ter, né? Tá falando o quê? Nesse jogo ou coisa? Quando o jogo tem pra PC, a probabilidade de ter uns hackers é muito grande, né? Já no console, já tem gente que fica fazendo os glitch da vida? Tá certo! Nossa, mais que certo! Nossa! Se acertou! Um frigobar no quarto! Sair pra quê? É só esticar a mão assim, ó. Vem cá, geladinho, ó. Acertou demais, tá certo. PS4 ou Series S? É, pega o Series S, porque pro PS4 agora acabou, né? A não ser que você tenha muita vontade de jogar os exclusivos. Aí compensa pegar o PS4. Se não, compensa mais pegar o Series S, porque o PS4 já... Daqui a pouco não tem mais jogo pra ele, né? Aí você só vai jogar as pérolas mais antigas. Porra, já pensou, Rampage? Aqui, ó. Eu pegar aquela cervejinha gelada aqui, ó. Fazer assim, ó. Rapaz! Ah, com certeza. O PC, o povo não perdoa. Vai aparecer as mulheres de biquíni com duas bolas de futebol na bunda.
Porra, uma fruta geladinha, hein? Suquinho eu não quero, não. Não, mas tá certo, não beba. O estômago agradece, não beba. Isso aí, não beba. Eu aconselho você a não beber. Eu tô limpa, é mentira, eu tô limpa há quanto tempo? Eu bebi no final de semana passada. Eu tô limpa uma semana. Eu não bebi tem uma semana, gente. Queria deixar aqui meu depoimento. Eu ganhei a moedinha de que eu estou limpa há uma semana. Não sei até quando isso vai durar. Ai, caraca! Sim, sim, eu dou. Melhor coisa, filho. Eu mesmo vou. Aqui tem uma loja que faz isso também. Aqui onde eu moro tem uma loja que faz isso. Ela compra os games, os jogos seminovos, né? Mas aí ela faz todo o teste, vê se tá tudo certinho e tal. E aí ela revende. Aí eu quero ver se eles compram o meu PS4 pra eu pegar o PS5. Mas é tudo certinho. Essas lojas que fazem assim, normalmente eles têm assistência própria, né? Então eles olham antes de pegar e fica lá pra avaliar se o videogame tá direitinho. Faz o teste do controle. Então, tipo, não é nada zoado de qualquer jeito. É, então, melhor coisa. Eu fazia isso com jogos também. Eu comprava jogo de mídia física, aí eu ia lá e trocava por um outro jogo que eu queria. Aí às vezes eu pagava só a diferença. A dona tá... Eu tô limpíssima, me respeita. Isso, sorvete. Nossa, sorvete de morango. Isso é Brasil. Sorvetinho de morango com aquela caldinha de chocolate. Mais que certo. Isso, tudo original, é? É a mesma coisa aqui. O meu eu ainda vou perder valor, porque o meu não tem caixa, né? O meu não tem caixa, e eles vão ter que arrumar caixa lá. Então já perde um pouquinho do valor, mas não é muito, não. É mixaria. Porque lá, como eles trabalham com isso, tipo, pra eles arrumar uma caixa é de menos, né? Eu tenho mania, agora eu tô guardando, mas eu tinha mania de tipo assim, ah, eu comprei um negócio. Eu cato a caixa e jogo fora. Pra não ficar guardando tranqueira, sabe? Coisa de mulher que gosta de limpeza. Coisa de mulher que gosta de limpeza, eu faço isso. Aí agora eu tô guardando tudo. Eu já guardei a caixa do meu Switch, tô guardando a caixa até do meu teclado, eu guardei a caixa. Porque nunca se sabe, né? Daqui a pouco tu quer vender, é legal vender o bagulho na caixa, bonitinho e tal, pra pessoa, pô. Parei com isso, agora eu tô guardando, tô fazendo estoque de caixa. Negro e preto. Nossa, esse daí ainda não come não, hein? Parece bom mesmo. Ô, sorvete eu tomo todos. Até aquele de milho que é ruim, virado no sarapatel, eu tomo. Eu comprei ontem um sorvete napolitano, por causa do calor. Mano, depois eu vou ver esse daí. Eu comprei um napolitano ontem porque tava sem muita opção de sorvete na hora que eu fui comprar. Pati Brilux. Mano, Chuck, eu tô guardando, Chuck. Eu tô guardando todas as caixas agora. Eu tenho uma parte do guarda-roupa, juro pra você. Um lado assim do guarda-roupa, eu arrumei as caixas tudinho assim, ó. Tá as caixas tudo empilhadinha. Eu não jogo mais fora. Vou virar papelaria. Não jogo mais, tá tudo guardado. Se um dia eu quiser vender, trocar... Eu vou ter, né? Vai ter a caixa, vai ter tudo certinho. Ai, meu Deus. Tem gente que não liga. Eu mesmo não ligo se vem na caixa ou não. Mas tem gente que liga, né? Quer que venha na caixa direitinho, né? Então... Meu Deus, que sorvete que a Nestlé tá roubando! É 500 o quê? Real? Oh, love, my love.
Mano, é muito bom o Rampage. Puta que pariu. Esses assim são os melhores. Mano, que legal, né? É legal que, tipo, ela curte a mesma vibe que tu. Sério, Chuck? Ai, não me assusta. Vai fazer que nem o menino. Boa tarde, ia falar do Luke agora. Nossa, Luke. Ia comentar de você agora, tá vendo só? Ia ser um comentário bom, tá? Não ia falar mal. Você tá bom? Mano, mas é muito bom, sabe? Tipo, eu... Quando você tem assim uma pessoa que te apoia. E fazer limpeza também, Chuck. Eu tenho que fazer limpeza no meu guarda-roupa. Tem um monte de roupa que não serve mais. Nem pra pijama, eu tenho que fazer doação. Eu ainda vou pegar ele pra fazer doação. Uma hora. Agora não, tô sem paciência. Tem um cantinho da minha bagunça aqui, que é onde eu jogo um monte de papel. Eu jogo um monte de papel, viado. Tem um lugar aqui que tudo quanto é papel que eu acho, eu coloco nesse lugar. Eu tenho que pegar esse papel. Aí eu vou botar ali. Gente, agora que fugiram, eu tô aqui, eu não sei nem o que eu tô fazendo. É... Eu tenho que pegar esses papel, ver o que presta, o que não presta, rasgar e jogar fora. A caixa não cabe mais nada. Eita! Tá namorando velho assim? Que da hora, Léo! Ai, eu sou suspeita em falar, mano. Eu gosto pra caralho de caneca. Eu acho que o Killer tá meio bugado. Eu acho que ele caiu do servidor e não sabe que caiu. Where the mountains reach like fingers to the sky. Eu sou tarada em caneca. Se eu vou no centro da cidade com dinheiro, eu volto com uma caneca no mínimo na mão. Eu gosto muito de caneca. E assim, eu não compro pra usar. Eu compro pra deixar guardada, que é pior. Eu não uso minhas canecas, não deixo ninguém usar. Que eu fico com dó. Aí eu tenho que... O que eu tenho que fazer, meu Deus? Eu tenho que achar um sobrevivente, né? Ó, o Killer tá bugado. Só tem eu e o cara ali. O outro não tá se mexendo. Eu acho que ele tá, tipo... Vai fugir todo mundo nessa porra. Eu não tô pegando ninguém, tô conversando. Eu tenho meus relatórios da faculdade tudo guardado. Eu tenho livro, Nossa, eu tenho muito livro. Eu tenho um bagulho assim de livro da faculdade. Tenho muito livro da faculdade. Muito livro mesmo. Eu tenho livro, eu tenho os relatórios de estágio. Eu tenho algumas outras coisas Eu vou deixar... Já perdi essa partida. Eu tenho mais algumas coisas da faculdade tudo guardado. Mas, tipo, o bagulho que tu não vai usar mais, sabe? Eu nunca mais mexi num livro daquele, mas tá aqui guardado, que eu tenho um dó de jogar fora. Aí, Luke, boa, já vai rodar Starfield, arrasou. Homem-Aranha, não gosto muito, não. O Luke vai ficar até bravo falar que não gosta de Homem-Aranha. A do Mario, eu tenho aquela do Mario que quando coloca água quente muda de cor. Nossa, não, do ensino médio eu não tenho mais nada, mas da faculdade eu tenho os livros todos. É uma grana! Eu tenho muito livro da faculdade. Muito livro, muito livro. Eu tenho de anatomia, tenho de todas as outras matérias. Tipo, tá tudo guardado aqui. Tudo guardado. Aí, na época, eu ainda comprei pela internet pra estudar extra. Extra, além dos da faculdade, eu comprei um pack de livro de... Acho que era de bagulho de saúde, se eu não me engano. Um pack na internet eu comprei, velho, de livro ainda.
Então, tipo, tem muito livro aqui. Aí, tipo, terminou a faculdade, você vai mexer naqueles livros? Tu não vai mexer, Kélio. Aquela porra tá toda lá. Cheguei, oi, gelado! Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. Será que vende se eu pôr na Shopping? Eu vou tirar foto e vou anunciar. Eu tenho de anatomia, foi caro mesmo. Puta que pariu, deu meu rim. 8AD, meu Deus, o AD não acaba. Muito obrigado, Gelado. É bom que você chega, porque aqui tá calor pra porra, viu, Gelado? Ai, ai, ai. Ai, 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 quanta água. Assim que eu falei do Gelado, vocês me deram água. Manamana. Mano, eu imagino que tu esteja derretido. Eu tô derretendo, imagina tu, ó. Acabou a água daqui já. Tem que buscar outra garrafa. Oi, ET, tudo bem? Tudo bem? Acordaste agora? Deixa eu sair aqui da sala, peraí. Obrigada, viu? Tamo junto. Valeu demais pela raid. Fica com Deus. Eu vou almoçar e já chego. Vai lá, Dante. Onde eu moro tá 34 graus. Mano, aqui tá nessa vibe aí também, viu? Você mora onde? Eu sou São Paulo Baixada. É, meu, é um absurdo. Era muito caro. Eu tinha acesso aos livros em PDF também, tipo, virtual, né? Só que eu, Carol, nunca consegui jogar. Nunca consegui estudar pelo note, pelo PC, essas paradas. Nunca. Eu gosto de ter o livro na mão, eu gosto de ler, eu gosto de marcar alguma coisa. Então, tipo, eu acabava comprando livro físico. As apostilas, eu imprimia todas. Eu não gosto de nada que tenha que ler, tipo, passar horas lendo numa tela. Eu gosto na mão. Tá com ar-condicionado, né? Já foram embora os meninos, já jogaram, já foram embora, eu tô sozinha. Quer vir jogar? A gente joga de assassino. Eu e tu, e um aleatório. Mora no interior perto... Ah, então deve estar quente, tá que nem o Dante. Eu acho que o Brasil inteiro tá pegando fogo hoje. Bora, ET! Eu e tu de assassino e mais um aleatório? Eu tenho muito livro espalhado pela casa, sabe? Eu tenho uns livros na sala, eu tenho uns livros no quarto. Muito livro. Eu quero arrumar um lugar só pra pôr eles. Tá gelado mesmo? Ai, que delícia. Aqui, meu filho, tá calor. O meu quarto, o sol bate de manhã cedo e no final do dia. Então você imagina como isso aqui fica um forno. A parede não esfria, tá ligado? A parede toca assim, ó. A parede tá quente. É no final do dia e de manhã cedo. O sol bate ali na janela, tu pula da cama na hora. Eu te chamo, peraí. Dá pra me chamar, não precisa nem mandar o código da sala, como a gente é do Xbox. Não consigo, mulher, não consigo. Já tentei, mas eu não consigo. Tipo, a minha vista cansa, eu fico com sono, eu não consigo me concentrar. É uma merda. Puta, cadê tu? Mandei o convite.
fica muito quente. É esse nome mesmo, é batelagem mesmo, é... É o que nós conhece. Calor é muito ruim, velho. Eu falei hoje na live do Rodrigo. Falei assim, mano, tu tira a roupa e tu continua suando. Agora, se tu pega o frio, tu põe roupa, aí tu rapidinho tu tá quentinho, tá ligado? Agora no verão, não. Tu toma banho, tu arranca a roupa todinha, tu tá suando. Tá passando mal. Ai, olha, mamma mia. Eu também sou fã do frio. Eu acho que a maioria das pessoas é fã do frio. Quem gosta de calor é quem tá na praia todos os dias da semana ou na piscina. Entendeu? Essas pessoas gostam de calor. Agora, quem gosta do frio é quem sofre. Queima em nome do Senhor. Isso. A gente gosta do frio, cara. Frio é bom pra jogar videogame. Você faz um chocolatinho quente, pega um cafezinho quente. Entendeu? Tipo, não tem coisa ruim no frio. Agora vai, tu põe aqui, ó, tu senta aqui na cadeira, tu põe aquela manta aqui assim, ó, aí tu fica quentinho, tu põe pantufa no pé. Porra! Isso, climinha de céu cinza, escuro. Quem gosta do calor, tia, que é quem fica na praia de segunda a domingo. Essa pessoa gosta, tem piscina em casa. Piscininha, amor. Eu só tenho piscina de plástico. Aí pra montar minha piscina de plástico, meu filho, tem que colocar um negócio assim embaixo. Aí tem que aí tu entra na piscina de plástico, ela não te cobre, tá ligado? Tu tá sentada, a água não chega nem no teu pescoço. Ela bate aqui assim, ó, na cintura da teta. Não dá. Não dá nem pra mexer no celular. É, nojento. É, ô, sou mais inverno, calor não dá. Comprei a piscina de criança. É. Eu sofri essa noite pra dormir, hein? Eu rodava pra um lado, não conseguia rodar pro outro. Eu quase deitei no chão. Falei, eu vou dormir no chão nessa porra. Então deve estar mais gelado que essa cama quente dos infernos. Piscina, amor. Vamos ver se vai dar bom, hein? Você está de salsicha, né? Eu estou de Cici. Nossa, dormi no banheiro que eu estiver ligado. É foda, a conta de água vai vir alta, hein? Tá não. Tem que deitar no chão geladinho, assim, ó. Pega, ó, vou te ensinar um truque. Pega gelo. Eu não faço isso não, tá? Pega gelo. Na geladeira faz gelo. Pega gelo. Aí põe assim no chão, ó. Deita em cima. Vai ficar geladinho. 400 contas, exatamente. Ou mais, né? Que se tu fizer isso todo dia. Meu filho, esquece essa vida de Itália. Brasil é short, pé descalço. Camiseta regata, se eu fosse mome, nem camisa usava. Vi a cabeça na terra. Live de banheiro. Vou fazer, vou pôr boinha de braço aqui, Rodrigo. Vou pôr as boinhas de criança no braço. Vou pôr uma na cintura. Entendeu? Eu vou fazer live na piscina aqui, ó. A água batendo aqui nas tetas. Quer ir ver um mergulho? Opa, mas meu biquíni vai ser o biquíni da vovó, né? Sair com o meu biquíni da vovó. Eu não consigo usar roupas assim, mas tem que acostumar, meu filho, senão tu vai sofrer. Você é louco, tá doente, né? Quem vê na rua vai ó, quem vê você assim na rua, Léo, com certeza... Vai ficar preocupado com você, cara. Vai achar que você tá doente. I can show these children the way. I know I can. Sim, amanhã já muda, né, Carol? Amanhã a gente vai falar assim. Nossa!
Não para de chover! Como tá chovendo aqui? Tá acabando o mundo! Ai, que frio! Pra que esse frio todo? Amanhã a gente tá assim. Porque nós é foda, só sabe reclamar. Ah, é. Ah, é verdade. Aí tu tá acostumada a sofrer, não tem jeito. Aí não tem jeito, não. Mano, eu não consigo jogar com esse mapa de noite, hein? Eu não enxergo nada nessa porra desse mapa. Ah, elas têm que acordar o vovô, né? Descarga! Não gosto de pé de boiando. Eu não enxergo nada, mãe. Meu Deus. Dessa personagem aqui, mas ó, o que ela tem de beleza, ela tem de psicopatia, hein? A bicha é doida de pedra. Mano, deixa eu te dar beitinho. Ah, o daqui eu já peguei. Drink it now, Grandpa. Get your fill. O daqui já usou, né, também? O daqui já usou. Tem um correndo aqui, ó. Deixa eu ver onde é que tem a saída aqui pra eu poder pegar esse filho da puta. Não ia sobreviver mesmo, então 3 kills na raba dele. Deixa eu ver se o sangue daqui dá pra usar. Olha que bosta de escuridão. Olha, você ia se dar bem com essa aqui, hein? Essa aqui fala sozinha. Canta a música do demônio. Essa garota aqui é perturbada. Rapaz! Mano, o ET tá aqui. Oh, o ET tá muito viciado, cara. Ele tá colocando as armadilhas aqui, nem um lunático. O vô acorda, é. Tem que dar leitinho pro vovô. Então, eu acho que, olha, é da mesma empresa do Sexta-feira 13. Então, eu acredito, Carol, que eles vão manter retinho, tá ligado? Não vou inventar muita coisa, não. Porque no Sexta-feira 13 também não tinha muita coisa. Eu só sinto falta aqui...
de dancinha, dessas interações. Eu acho que poderia ter, sabe? Mas eu acredito que eles devam deixar o mais próximo, assim, do fiel, sem muito, muita coisa diferente do DBD. Oi, Struviati, tudo bom? Struviati, foi tu que mandou mensagem pra mim no YouTube? Tu que é o Luiz? Eu ia responder, mas aí depois eu falei, caralho, deixa eu ter certeza. Porque se não for ele, eu vou cometer uma garfe. Aí, por isso que eu não respondi ainda, mas eu tenho quase certeza que era tu. Dando ketchup pro véio mamar. Comprar e vender? Ah, foi tu, né? Então agora eu vou te responder decentemente. Falei assim, eu não vou responder, porque se não for o cara... Caralho, eu não enxergo! Muito escuro esse mapa, mano. Tem que ser um mapa de dia. Tô levando leitinho de ketchup pro vovô. Com certeza, Carol. Mas eu acho que não. Pelo menos eu acho que eles vão, tipo, colocar pra pessoa desbloquear jogando, sabe? Mas eles vão perder, porque o DBD é tudo pago, né? Queria ver aqui esse jogo. Mas eu acho que eles não vão fazer isso, não. Acredito que não. Posso estar errada, né? E outra, não tem como eles não terem... Você falou que eles não queriam que tivesse comparações igual sexta-feira 13? Mas não tem como não comparar, se foi isso. Não tem como não fazer comparação, porque é só estilo de jogo... Eita, me enrolei toda, mas vou chegar no resumo. Estilo de jogo assim, só tem o sexta-feira 13. Tipo, não tem outro jogo que você possa bater no killer, que você jogue com um grupo de muitas pessoas com esse tipo de temática. Não tem. É só o sexta-feira 13 e agora é o Texas. Não tem nem como, velho. Eles não vão ter como evitar essa comparação. Doidão, hein, Tê? Tá falando sozinho, coitado. Tá doido, tá usando drogas. Tô alimentando o vovô, que o vovô vai ficar puto agora. Vai ficar potente. Ah, sim. Não, é, então, só que o DBD, ele... Que nem o pessoal ficar me zoando, falando que isso aqui é só mais um DBD. Mas eu acho que o DBD, ele poderia ser melhor... O DBD poderia ser melhor e mais promissor se ele tivesse, se você tivesse algum recurso que você pudesse usar pra atacar o killer, essas coisas, sabe? Não só ficar ali na mesmice do gerador ou das packs lá pra poder ficar mais apelativo. Velho, agora eu não sei. Ai, caralho. Tem sobrevivente, mas aonde eles estão? Tá um de cada lado.
Será que passou algum sobrevivente por mim? Passou. Ah, não. É o coisa que tá andando perto de mim. E me assustando. Porra. Portoji, e aí? Não, pô. Tem muita gente que joga DBD e é super fã, viu? Eu gosto do DBD. Voltei, e aí já tá pro... mais ou menos, Gi. Tô mais morrendo do que matando. Ô, tô mais apanhando, né? Porque, olha, já bateram em... o que já bateram em mim nesse jogo. Tô... sou o killer mais sem moral da face da Terra. Tô tentando pegar sangue pra pelo menos dar uma upadinha ali no vovô pra poder achar os caras mais rápido, porque... tá foda. Sim, que stunam. Sim, isso aí eu sei. Tem algumas que stunam e que ajudam, mas eu acho que ele poderia ter mais do que isso, sabe? Tipo... mas aí também é exigir demais, né? É querer que o jogo mude o estilo dele. Aí não dá, né? Sério? Essa briga aí, tia, que sempre vai existir. Eu sempre falo. A briga é entre... o Survivor está mais roubado que os Killers. Essa briga sempre vai resistir. Sempre vai ter Killer chorando. Sempre vai ter Survivor reclamando. Eu lembro da época que entrou o Pinhead. Como o povo falava mal, velho. Ah, porque não dá mais pra jogar? Porque esse cara é mó apelão? Porque... mano, que chatice. Então, tipo, essa briga aí sempre vai ter. Não tem pra onde correr. Tem um cara andando agachado por aqui, cagado. Agora, eu não sei se ele tá desse lado ou tá do outro. Just a touch. Oi, Bruno, tudo bem? Peraí, deixa eu dar a droga. Querida, cheguei! Sim, o Evil Dead também teve na época também. Mas o Evil Dead, eu não sei porquê, mas na... não foi muito bem aceito, sabe? Ele morreu. Mas ele também tinha. Tinha umas paradas diferenciadas assim também. E ver isso vai. Sim, eu também acho. Eu gostava mais de jogar de killer, mas aí o foda era... o foda de jogar de killer no DBD era achar partida, né? Porque eu acho que 99% das pessoas gostava de jogar de killer. Então, tipo, não dava 1% pra uma galera. Acho que tu vai tomar capote reverso. Só reclama pela madrugada. Não, nós não estamos reclamando. Nós estamos conversando sobre assuntos. Eu tô dando remédio pro vovô. Eu tô dando leitinho pro vovô. E aí ele vai me mostrar onde tá o... sobrevivente, filha da puta. Fugiu. Bosta.
Ó, pimpão pra achar ele. É verdade, Carol. É tipo assim, a gente até tenta, tá ligado? A pessoa até tenta defender, mas... Eles cagam o jogo. Tem como. Ó, o vovô quase ficou nível 5, hein? Level 5. Tudo bem que todo mundo fugiu pra isso, né? Mas... Ah, eu acho que o cara tava bugado, velho. Eu não vi me fazer nada. Eu vi tu andando, eu não conto, né? Eu sou meio termo, mas eu tava alimentando o velho lá pra ele ficar mais... Mais filha da puta. Mas, ó... Esses jogos assim, o único que ainda sobrevive é o DBD. E agora o Texa, o pessoal tá gostando bastante. O Evil Dead, eu acho que... Não sei porque o pessoal não foi muito com a cara do jogo. Ele não teve tanta... O povo não quis tanto jogar ele, né? Agora já o Texas e o DBD, eles sobrevivem. Mas também pode ser pelo fato de que eles vieram de graça, né? Tem essa também, às vezes conta muito, porque aí a pessoa acaba jogando mais, gostando do jogo. De não gosta, mulher! Ele morre de medo, é ele e o Alex, eles têm medo, eles têm medo. Eles não jogam jogos assim porque eles têm medo, eles são cagão. Esse daqui não tem palhaço, o Alex não joga porque tem medo. Eles têm medo, é um negócio deles, eles se orgulham de ter medo. Eles não querem que eu vá atrás deles assim, ó. Dan, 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 dan. Vem aqui que eu quero comer seu rim. Então, eu acho que o Evil Dead, ele teve uma proposta boa. Mas, ao mesmo tempo, tipo, acontecem muitas coisas, né? Isso aí é verdade, o mapa fica meio bagunçado. Não, é de time também, Chuck. É a mesma pegada desses jogos que a gente tá falando, tipo, Texas e DBD. Eu tenho jogado porque tá de graça, mas não é, então, não é, cara. Os demônios são apelões mesmo, mas eu acho que também a dinâmica do jogo ficou meio complexa por causa do demônio, tá ligado? É, então, é igual esse aqui. Esse aqui, no escuro, é o inferno. Se tu tá embaixo... Ó, tá de dia agora, eu enxergo o sobrevivente. Agora, se eu descer lá pra baixo da casa, eu fico rodando que nem peru e não acho ninguém. Um breu lascado. Ai, velho. Não dá. Tem que ter um balanceamento, senão não rola. É porque eu acho que o cara que tá indo de buba, ele tá indo porque ele tá sendo meio que obrigado, porque tem que ter o buba no jogo. Então, não tá sabendo jogar, tá, sabe? Tipo, tá... Ah, foda-se, se pegar, pegou. Por isso que não matou ninguém da outra vez. Ai, caralho, cancelei o bagulho, nem vi onde o velho tá. Ó, que nem aqui, eles estão ali embaixo. Rodaram o vovô. Ah, o vovô tá bem aqui. Já vou alimentar ele. Ó, o Buba tá correndo atrás lá, hein? Não podemos falar mal do Buba. Tá correndo atrás do cara lá embaixo, com a serra. Matou, pelo jeito. Achei que era lá embaixo, mas tá por aqui. Matou, o Buba já matou um. Brain
Ó, o Buba tá puto, hein? Achei um sobrevivente. Ai, mano! Filha da puta, bateu do Kyo. Tem que morrer. Mata ele, Buba! Ai, sai! Ele merece a morte. Ele me bateu, cara. Muito obrigado, viu? Do cuzinho aparecendo ali na porta. Nossa, esse Buba tá com o cabelo meio estranho. É o cabelo da mãe, cara, da avó. Ah, tu que tá de Buba? Então já era. Nossa, eu tenho que jogar mesmo, viu? Com um brilho no talo. Aumentar o brilho do jogo no talo, porque eu sou cega. Não, mas é porque, em minha defesa, os mapas à noite, eles são muito escuros. Já temos dois mortos. The mountains reach like fingers to the sky. Never ask why. Love never dies. Achei outro sobrevivente. Vai fugir, filha da puta. Ela desceu, ela entrou no cano pra baixo. Entrar no cano pra cima não dá também, né? Tem que levar sangue pro meu vovô. Já consegui 100 sanguinhos pra ele. Vou lá levar sanguinho pro meu vovô. Faz tempo que ele não toma um sanguinho. É o palhaço também tem medo, cara, os palhaços. Aê, não vai sobrar ninguém vivo nessa porra. O último tá lá embaixo. Vitória dos killers. Cadê o velho? Gente, eu acabei de dar comidinha pro vovô, já não sei onde o vovô tá. É aqui, né? Adoro, nossa, adoro causar terror com a porta. Adoro a porca que ela atormenta o povo. Tô fã dela, cara. Ela chega assim por trás de tudo, toma um susto da porra. Pânico também. Pânico é outro, filho da puta, que dá susto. Acho que eu desfiz a armadilha. Não.
um objeto envenenado, envenenei um objeto. Caralho, o vovô tá nível 5, hein, Brasil? É isso que a gente quer ver. O cara tá fugindo lá pelo outro lado do mapa, ó. Vovô um pouco 5, vovô tá pistola. Porca, porca é melhor, cara. Eu gosto da porca. ET, vou saindo lá. Obrigada, gente, pela companhia. Obrigada, ET, pela jogatina. Agora, agora eu vi o Buba trabalhar, hein? Que isso, foi quase. Quase GG. Obrigado pelas raids. Fiquem com Deus. Boa quinta-feira pra vocês. Até amanhã. Carol, daqui a pouco eu lhe mando no sussurro a sua key do jogo. Ah, é verdade! Agora parece bem pintado, a gente tem mesmo. Pô, tu jogou bem, pô. Tu joga bem de buba. De coisa, tu já tava jogando bem de buba, então. Representou. Todo mundo tem um louco na sua rua, né? Quem não tem um louco aí na sua rua? Tá bom, gente. Obrigada, viu, mulher? Obrigada, gente, pela companhia. Coração pra vocês. Um beijo, fiquem com Deus. Eu tenho que trabalhar. Amanhã nós estamos aí. ET, obrigado. Quando eu for jogar de novo, já te chamo, hein? Vamos ver se a gente combina de jogar no final de semana, que aí tem bastante gente que consegue. É legal fazer... É legal caçar os amigos, pô. Falar assim, corre que eu vou te pegar. Beijo, Forgotti. Beijo, gente. Se cuidem. Até.